Olá, meninas! Hoje eu vou ensinar vocês a fazer essa bolsa aqui, ó. É um quadrado, tá vendo? Muito fácil de fazer. E eu vou ensinar vocês a fazer só um pedacinho, que é pra vocês verem como inicia. E depois a gente vai fechar esses quadrados aqui que já tá pronto. Eu sou a Cida, do canal Cida e Suas Artes. Peço que vocês compartilhem, curta, comente, por favor, para o meu canal crescer, para o YouTube entender que é um conteúdo legal para me ajudar a crescer meu canal, tá bom? A gente vai começar, eu vou fazer um pedacinho do quadrado para vocês verem como que é, e depois a gente vai fechar essa daqui, tá bom? Vamos lá, vou fazer com esse daqui. Esse daqui é um barbante, esse branco é um barbante número 8. Esse daqui já é o 6. Eu vou fazer o nozinho aqui. Pegar uma agulha. Eu tenho várias agulhas aqui que são grossas. Essa aqui não, que essa é fininha. Eu vou fazer com essa azul aqui. Aí vocês veem com o fio que vocês tiver. O barbante é legal porque fica uma coisa estruturada, fica legal a bolsa. A gente vai fazer aqui 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos fechar aqui na primeira correntinha, com ponto baixíssimo. Agora, vamos subir 1, 2, 3 correntinhas. Vamos voltar aqui e fazer um ponto alto. Ficamos aqui com 2 pontos altos. Vamos fazer mais um ponto alto. Deixa eu puxar minha linha aqui para ficar melhor. 3 pontos altos. Vamos dar 2 correntinhas de espaço. Voltar aqui e fazer de novo mais 3 pontos altos. A gente vai fazer 4 bloquinhos de 3 pontos altos, separado por 2 correntinhas. 3 pontos altos, mais 2 correntinhas. E vamos fazer aqui mais 3 pontos altos. Se quiser fazer com a laçada mágica, também pode, tá? É uma bolsa muito fácil de fazer e vende bem ela, tá? Econômica também. Aqui, mais 3 pontos altos. Eu vou fazer só uma amostra aqui pra vocês, só pra ver como faz. E vocês fazem a de vocês, mais 2 correntinhas. Ficamos assim, ó, com 4. Fica aqui na primeira correntinha, fecha com ponto baixíssimo. Agora, vamos andar aqui, ó, com ponto baixíssimo. Desculpa, eu fui no mesmo espaço do ponto baixíssimo. Aqui, um ponto baixíssimo, chegando no espaço aqui. Eita, que a linha não tá colaborando. Ponto baixíssimo, vamos subir 3 correntinhas. Aliás, 2, porque aqui com ponto baixíssimo já fica como uma correntinha. Vamos fazer aqui um leque. 3 pontos altos, 2 correntinhas de espaço, mais 3 pontos altos. Formamos aqui um leque. 3 pontos altos, 2 correntinhas de espaço e 3 pontos altos. Aqui vamos dar uma correntinha de espaço e já vamos pro próximo espacinho, que é 3 pontos altos, 2 correntinhas de espaço e 3 pontos altos aqui, formando mais um leque. Uma correntinha de espaço, vamos pro próximo espaço.
E vamos fazer 3 pontos altos. Duas correntinhas de espaço e mais 3 pontos altos no mesmo espaço, formando mais um leque. Essa bolsa é muito fácil de fazer, rápida, econômica. Vamos fazer uma correntinha de espaço. Aqui no próximo espaço. Mais 3 pontos altos. Duas correntinhas de espaço. E mais 3 pontos altos. Ah, gente, deixa eu abrir minha janela aqui. Desculpa que tá um calor danado aqui hoje. Tá nublado, mas tá calor. Desculpa, eu botei. O negócio é o barulho com a janela aberta. Vai me desculpando aí o barulho, tá, galera? Oi, gente, peço a vocês novamente que compartilhe, curta, comente. Se inscreva no canal para me ajudar, tá bom? Aqui, ó. Chegamos aqui. Vamos aqui no próximo. Ponto, na correntinha que a gente iniciou, fechamos com um ponto baixíssimo. Vamos andar aqui com um ponto baixíssimo e aqui dentro também um ponto baixíssimo. Vamos subir mais duas correntinhas, porque esse ponto baixíssimo já é uma correntinha. E aqui vamos fazer novamente um leque, que é 3 pontos altos, duas correntinhas de separação e 3 pontos altos. Essa linha, ela tem brilho, ela é muito bonita. Esse barbante aqui. Eu fiz uns cintos com ela, ficou muito bonito os cintos. Pena que não tem mais para mostrar para vocês. Aqui uma correntinha de separação. Agora esse espacinho aqui, ó, que vai criando, a gente vai fazer 3 pontos altos neles. Tá vendo? Três pontos altos. Uma correntinha de separação, já vamos pro leque, que é 3 pontos altos. Duas correntinhas de separação e mais 3 pontos altos aqui no mesmo espaço. É muito fácil isso aqui. É só isso aqui. Daqui a pouco a gente vai mudar um pouquinho, só uma coisinha aqui, ó. O leque pronto, mais 3 pontos altos, uma correntinha de espaço e aqui dentro desse espacinho mais 3 pontos altos. Uma correntinha de separação, próximo leque. Três pontos altos. Duas correntinhas de separação. Mais 3 pontos altos aqui dentro. Essa bolsa é boa pra praia, é muito legal. Dá pra usar ela também no dia a dia, com os documentos numa carteira, porque como ela é vazadinha, né? Não dá pra botar coisas que caem. A não ser que você pode botar forro também. Aí vai de vocês, do gosto de cada um. 3 pontos altos. Uma correntinha de separação. Próximo leque, que é 3 pontos altos. Duas correntinhas de separação e 3 pontos altos novamente pro leque. E assim vai ser uma correntinha de separação. Chegamos aqui no próximo espacinho. Vamos fazer 3 pontos altos. Uma correntinha de separação. E aqui
Primeira carreirinha, fechamos aqui com ponto baixíssimo. Ó, já temos um quadradinho aqui, tá vendo? É isso aqui. Vamos caminhar aqui com um ponto baixíssimo. Chegamos aqui dentro do espaço com outro ponto baixíssimo, subimos duas correntinhas. Vamos fazer novamente um leque, que é 3 pontos altos, duas correntinhas de separação e mais 3 pontos altos. Agora, essa carreira vai ter uma mudançazinha, mas é coisa fácil também. E até o final vai ser desse jeito aqui agora, tá? Eu fiz 11 carreiras no meu motivo branco, que a gente vai fechar a bolsa. Mas aí você faz o tamanho que você quiser, com quantas carreiras você quiser. Esse espacinho aqui, ó, nos outros a gente tava fazendo 3 pontos altos, né? Esses agora, daqui pra frente, vai ser 4 pontos altos. Ah, uma coisa aqui, desculpa, eu terminei o leque aqui, eu fiz uma correntinha de separação, não foi? Não é pra fazer mais, a partir de agora não faz mais correntinha de separação nas carreirinhas, só nos leques. Aqui a gente vai botar nesse espaço aqui agora, ó, 4 pontos altos. A gente tava fazendo com 3, agora a gente vai fazer com 4, para ficar mais fechadinha a bolsa, tá vendo? 4 pontos altos, não tem mais correntinha de separação, dá a laçada na agulha, vai pro próximo espacinho e vamos fazer 4 pontos altos. Aqui dá laçada na agulha, vai já para o espacinho do leque. O leque continua com 3 pontos altos, duas correntinhas de separação e 3 pontos altos. Aqui, laçada na agulha, já vem pro próximo espaço e fazemos mais 4 pontos altos aqui dentro. Laçada na agulha, próximo espacinho, mais 4 pontos altos. Eu vou fazer mais uma carreira aqui e volto para mostrar como vai ficando mais fechadinho, tá? E aí a gente já volta para fechar a outra que eu já tenho pronta aqui, ó. Os leques sempre vai ser igual. 3 pontos altos, duas correntinhas de separação e mais 3 pontos altos. Não muda nada o leque. A única coisa que mudou a partir dessa carreira que a gente vai fazer nos espacinhos 4 pontos altos ao invés de 3, tá? E não tem mais a correntinha de espaço. 2, 3, 4, laçada na agulha, já pula pro outro. Eu vou fazer mais uma carreira aqui, só para vocês verem como vai fechando um pouquinho mais o corpo da bolsa, tá? Aí já volto pra gente fechar a outra. Voltei. Está vendo que aqui esse espaço aqui, ó, já tá fechando mais do que os que tava aqui embaixo? Já fica mais fechadinho. E assim a gente vai fazer do tamanho que vocês quiserem fazer o quadradinho de vocês aí. O meu fiz com 11 carreiras. Eu tinha esse restante de barbante. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, tá vendo aqui a diferença daqui de onde a gente iniciou? Como fica bem fechadinho aqui, ó. Aí, se a pessoa quiser forrar, ela pode forrar, entendeu? Aqui é o lado direito. Aqui é o avesso, que a gente vai pôr assim, que é pra gente fechar. Aqui a gente vai pegar aqui, ó. Ó. O outro cantinho. Aqui. E aqui vai ser onde vai fechar. Então, aqui eu vou pegar esse pedacinho de cordão aqui, só pra gente deixar aqui, ó, no lequinho, aqui nos 3 aqui,
só pra ficar mais fácil pra gente fechar a bolsa, pra ela não ficar abrindo quando a gente estiver fechando, tá? Vamos dar um nozinho aqui aleatório. Não precisa dar nó forte, não. É só pra segurar mesmo. Pronto. Vai ficar assim. E aqui agora, vamos fechar a bolsa. Deixa eu pegar minha linha branca. Ó, se vocês quiserem fechar com a linha de a agulha de tapeceiro, que é essa grande aqui, ó, só que sem ponta, tá vendo? Ela não fura aqui, ó, é só pra artesanato mesmo, mas eu vou fazer com agulha de crochê. Quem quiser fazer com a agulha de tapeceiro, pode. Eu vou fazer com a agulha de crochê mesmo. Vamos pegar aqui na ponta, botar assim pra ficar melhor, e gravando fica mais difícil. Vamos chegar aqui, ó. Ó, na pontinha. Vamos puxar aqui. E vamos dar um nozinho. Essa linha aqui, a gente pode depois botar ela pelo avesso para fazer o arremate. Vamos dar um nozinho aqui. E aqui agora a gente vai pegar, ó. Essa laçada aqui de dentro com essa daqui, ó. Tá vendo? E vamos fazer aqui, ó. Puxar a laçadinha, fazer assim, um ponto baixo. E vamos fechar com ponto baixíssimo, pegando as duas laçadinhas de dentro, ó. Não deixa muito apertada, pra não ficar encolhida a bolsa, tá? Mas vai ser assim. Você pode fechar também com um barbante colorido também, que fica bem linda. Que eu fiz uma assim, ficou linda. Um barbante colorido aqui, ó, pra fechar a bolsa aqui, porque ela, o fechamento dela, que isso aqui vai ficar pra fora, tá, gente? Não fica pra dentro, não. Essa costurinha aqui é o charme da bolsa. Ai, desculpa que eu acho que tava fora de foco. Aqui, pegamos as duas. Deixa eu dar um... Aqui. Ponto baixíssimo. Só não esquece pra não apertar muito o ponto, tá? Ponto baixíssimo. Pegamos a correntinha de dentro com a outra aqui, ó. Ó. Puxa. Ponto baixíssimo. Novamente aqui. Ponto baixíssimo. E vai ficando assim, ó. Tá vendo? Fica bem charmosa. E uma linha laranja aqui pra fechar essa bolsa aqui, ó. Ia ficar a coisa mais linda, mas eu não tenho laranja aqui hoje. Ó, ponto baixíssimo. Não deixa nem folgado demais, nem apertado demais, pra não ficar feio, tá vendo? E aqui a gente vem fechando assim. Ponto baixíssimo. É porque como eu tô gravando, fica ruim pra mim aqui, mas pra quem tá fazendo sem fazer gravação, fica mais cômodo pra pegar. Ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo. Eu vou tirar aqui essa ponta. Ponto baixíssimo. E aqui. Ponto baixíssimo. Chegamos aqui no meio do leque. Ponto baixíssimo. Vê que aqui ficou muito, a laçadinha ficou muito larga. Ponto baixíssimo. E aqui eu já vou
cortar minha linha, tá? Deixa um espaço, um pedaço de linha bom, não corta muito rente, não, que é pra gente fazer o arremate pra dentro depois, tá? Pra não dar problema na bolsa. Aqui, vamos aqui, puxar aqui, apertar aqui, ó. Ó como já ficou o fechamento dessa bolsa. Fica bem bonito, fica charmosa essa bolsa. Essa ponta daqui depois a gente vai puxar pra trás, pra terminar de fazer o arremate com a agulha de tapeceiro, tá? Eu vou fechar a outra parte minha aqui, essa daqui, ó. Agora, vamos começar aqui também. Você pode começar daqui também e terminar aqui, tanto faz. Eu vou começar aqui novamente, mais um pouquinho com vocês. Pegamos aqui. Damos um nozinho, essa ponta que eu já falei que depois a gente joga ela pra trás. E faz o arremate. Vem aqui. Nessa daqui de dentro. Puxamos a linha aqui. Agora, vamos aqui. Vamos na próxima. Puxamos. Desculpa que... Ajusta a linha aqui na agulha, tá, meninas? Pra não ficar folgado demais, muito grande. Puxamos aqui e um ponto baixíssimo. Novamente aqui. Aqui. Ponto baixíssimo. Vem aqui novamente. Aqui. Puxa. E o ponto baixíssimo. Não esqueça para a linha não ficar muito apertada. Senão vai ficar encolhida. Ponto baixíssimo. Aqui novamente. E aqui. Eu vou terminar a minha aqui e volto com vocês, tá? Oi, voltei já com a minha fechada aqui, ó, tá vendo como ficou? Ó. Essa parte daqui é a parte que vai fechar aqui. Eu vou colocar um botão aqui, que é pra gente fechar, ó. Aqui. Deixa eu até ver se esse botão passa aqui, gente. Que eu peguei o botão e não reparei. Passa. Mas vocês podem colocar a cor que vocês quiserem, o botão que vocês quiserem, tá bom? Agora, a gente vai colocar a alça. Eu já fiz uma alça aqui, ó, fiz com 1 metro de comprimento, porque eu não sou muito alta e às vezes eu meço por mim, tá? E, ó, eu coloquei aqui, ó, tá vendo? Que vai dar um charme. Vocês podem colocar também o mosquetão. É porque o meu, deixa eu mostrar, não dá pra colocar. Eu achei que tinha um mosquetão aqui que dava pra colocar aqui, mas não tem. Esse aqui, ó. Ele não... Ele abre aqui, ó, que era pra gente colocar, mas essa parte daqui não, eu teria que costurar. Então, eu falei, não, vai ficar muito longo o vídeo, que vocês podem colocar aqui também, ó, que dá um charme a mais na bolsa, agrega valor, tá? Mas vocês podem colocar também miçangas, ó. Como eu tenho essas bolinhas aqui, eu vou prender... Aqui, a alça, deixa eu ver aqui primeiro. Aqui, nesse daqui, ó. Tá vendo? Eu vou prender com a agulha de tapeceiro, já tá com a linha aqui, ó. Vamos costurar aqui por dentro. Vamos dar um nó aqui. E essas pontinhas a gente pode esconder com a linha, com a agulha de crochê mesmo por dentro dos pontos, tá? Vamos dar um nó aqui pra ficar bem preso. Aqui. A minha mesa tá balançando, gente, aqui o pé dela. Aqui. Deixa ela bem presa. Eu vou prender aqui e já volto com ele preso aqui, com a alça presa na bolsa. É pra gente colocar o botão, tá vendo? E vou mostrar pra vocês também, a gente fazer os arremates. Eu vou prender a minha aqui. E já volto aí pra a gente ver como ficou. É uma bolsa muito fácil de fazer, rápida de pegar o passo a passo, tá? E fica muito bonita. Eu já volto.
Voltei para mostrar para vocês essas pontinhas aqui, ó. Pega uma agulha menor do que a gente tava fazendo, com a numeração menor, e vai puxando aqui, ó. Tá vendo? Por dentro dos pontos, ó. Pra fazer os arremates, pra não ficar a ponta de linha. Aí aqui, tá vendo que ele abre, ó. Aí você pega, puxa uma parte aqui. E pega aqui, ó. Dá um nozinho. Não, dá 2 nozinhos pra ficar bem seguro, ó. Dá mais um. Isso pro lado do avesso, tá? Pro lado de dentro da bolsa. Pronto. Pega a tesourinha e tira o excesso de linha que sobra aqui, ó. Tá vendo? Aqui vai ficar pra dentro da bolsa, ó. Aqui eu já fiz isso, ó. Só pego aqui, ó. Tá vendo? E aqui, tá vendo como ficou bonitinho, ó? Ainda tem um aqui pra fazer o arremate aqui, ó. Que eu vou puxando ele aqui por dentro dos pontos. Ó. Fica tudo arrematadinhos e bonitinho. Aqui eu já abro aqui, ó, que elas são várias peças de linha. Abre, deixa uma parte pra um lado, outra parte para outro. Vou aqui no próximo, pego só uma parte da que eu abri, dou 2 nó. Gente, eu peço mais uma vez que vocês curtam, compartilhem meu vídeo, comente, por favor, se inscreva no canal para me ajudar para esse canal crescer. Eu tô tentando colocar conteúdo quase a semana. Toda semana eu tô colocando um conteúdo novo para o YouTube entender que é coisa legal, tá? Para me ajudar a crescer no canal. Aqui eu vou pegar as miçangas que eu deixei aqui para colocar. Vou colocar primeiro essa daqui, que é uma bolinha. Deixa uma ponta de linha legal na hora que for fazer a correntinha, tá? Não deixa muito pequena, não, pra quando for colocar as bolinhas, não, vocês não ter dificuldade, ó, tá vendo? Aí puxa aqui, às vezes tem um pouquinho de força. Eu vou puxar a minha aqui, senão eu vou acabar derrubando o telefone. Eu já volto. Ai, meninas, consegui colocar a bolinha, que tava difícil, viu? Mas eu consegui. Aí, pego essa daqui, ó, que é de coco, tá vendo? De casca de coco, ó. Também coloco ela, ó. E por último, eu coloco essa aqui, ó. Que ela vai ficar junto da bolsa, onde a gente vai prender a bolsa. Onde a gente vai prender a bolsa, não, prender a alça, desculpa. Deixa eu ver aqui. Pode empurrar com a agulha. Ó. Tá vendo aqui? Deixa um pedacinho maior pra poder costurar isso aqui, ó. Fecha aqui, dá nó também. Tem gente que cola. É algumas peças que eu uso cola. Eu não gosto muito, que às vezes ela fica uma coisa meio durinha. Dependendo da peça, machuca a gente. Mas eu gosto sempre de dar nozinho. Aqui. Agora, a gente vai pegar a agulha novamente. E vamos prender aqui. Aqui, ó. Tá vendo? Eu vou prender aqui e já volto. Vou prender meu botão também e já volto com ela pra vocês verem como ficou o resultado, tá bom? Oi, voltei já com a minha aqui pronta, o botãozinho preso. Eu coloquei nesse segundo aqui,
Esse segundo, tá vendo? Tem esse aqui e tem esse aqui. Se você quiser colocar, você escolhe onde você coloca. Tem com os arremates tudo pronto. Aqui, ó. Fecho aqui. E o botão, vocês têm que ver na hora que for colocar, que dê pra ficar aqui presinho e que não fique saindo, sabe? Passo no buraquinho. Ó, as alcinhas, vocês podem colocar mosquetão também, como eu falei. Colocar outra alça de outra maneira. Ou comprar a alcinha já pronta. Na 25 de março vende tudo isso. Mas eu achei legal colocar. Eu coloquei 2 pernas de barbante aqui, ó. Eu fiz assim, ó, com 2 assim, ó. Ó, fiz assim com 2 pra ficar grossinho assim, tá bom? Eu achei que ficou um amorzinho de bolsa. Espero que vocês tenham gostado. Pra iniciante é uma coisa muito boa pra fazer, porque ela é fácil, ela é rápida, tá bom? E econômica e fica muito fofinha. E vende bastante, tá, meninas? Principalmente quando você coloca assim, ó, umas coisinhas assim pra valorizar. Como eu falei, o mosquetão, ou uma alcinha diferente, ou miçangas mesmo. Aqui também você pode colocar aqui, ó, ao redor da tampa da bolsa aqui para fechar. Você pode colocar miçanguinha, o que você quiser aqui para ficar bonitinha. Vou levantar aqui um pouco a câmera para vocês verem ela de cima aqui. Tá meio bagunçado aqui. Meu telefone tá carregando, assim, dele descarrega. Tá vendo? Mas ela fica num tamanho bom e fica muito bonitinha. Eu espero que vocês tenham gostado, tá, gente? Um beijo a todos, muito obrigado. Curta, compartilhe, comente, se inscreva no canal para me ajudar aí. Um bom final de semana a todos. Beijo, tchau.